muda com um toque de humor. Homens tímidos perto de mulheres, aí reflete aquela coisa que ele gostava de uma mulher bem soberana aí. E era um filme ousado, porque mostrava, tipo, as pernas das mulheres, isso antigamente não tinha. E agora a continuidade do vídeo será sobre a fase americana de Hitchcock, a fase da sua ascensão como diretor de cinema e a fase em que ele ficou conhecido como o verdadeiro mestre do suspense. Hitchcock começa a se firmar como gênio do cinema quando ele sai da Inglaterra e vai para os Estados Unidos. O que o levou para Hollywood foi a possibilidade de ter tudo. Hollywood é a Disneylândia dos diretores. E para começar, o primeiro filme dele nos Estados Unidos foi Rebecca, de 1940. Rebecca tem uma estrutura muito parecida com a do Vento Levou, com Mulheres Fortes, por exemplo. Rebecca era a falecida do senhor De Winter. O senhor De Winter vai lá e casa com uma moça bem pobre, e só que ele tem uma empregada que não aceita muito bem essa situação. Rebecca era uma presença totalmente ausente, porque ela já estava morta, mas era uma presença muito presente, porque tudo na casa lembrava a falecida do senhor De Winter. Por exemplo, na casa tinha muitos quadros, tinha muito bordados escrito Rebecca, por exemplo. Então pensa no desespero da nova garota, nova menina ali, na nova esposa, desse desespero dela querer agradar o novo marido dela, sendo que parecia que ele estava sentindo muita falta da esposa morta, porque era um ambiente totalmente dominado ali por uma mulher que não estava mais lá. Muita gente não entendeu no filme a fascinação que a empregada tinha pela falecida esposa do senhor De Winter e pela patroa dela. No filme não fica muito explícito, mas no livro dá a entender que ela tinha um relacionamento, as duas. Para quem não sabe, Rebecca é um livro. E o filme é bem suave comparado ao livro. Por exemplo, no livro, o marido mata a própria esposa, e no filme não. No filme foi só um acidente. Esse filme foi uma parceria de Hitchcock com David Selznick, só que o filme tem alguns traços de suspense por causa de Hitchcock, mas ele não é o estilo de Hitchcock, ele é mais o estilo do outro diretor. Hitchcock tentou fazer um roteiro assim da forma que ele queria, mas não deu muito certo, porque o outro diretor quis que ele fizesse bem fiel ao livro, e aí ele fez um roteiro no estilo dele, mas esse outro diretor fez ele jogar fora. É um belo filme, eu particularmente gosto muito dele, mas ele não tem muito a cara ali de Hitchcock, porque o Selznick ali tomou conta da parada toda. A Sombra de uma Dúvida, de 1943. Nessa época ele já estava totalmente dominando a arte de dominar ali o espectador com o suspense. E ele tinha um dom muito grande de fazer a gente gostar de vilões. E A Sombra de uma Dúvida conta aí a história de um cara que seduzia mulheres e depois as matava. Notório, de 1946, é um filme que foi ambientado aqui no Rio de Janeiro. Uma mulher que trabalha com espiões, ela recebe a missão de casar com um cara para descobrir algumas coisas. O suspense é forte porque tem traços de, sabe quando você está num lugar que você não poderia estar? É exatamente isso que acontece nesse filme, porque há aquela grande possibilidade daquela pessoa ser descoberta. Sabe a forma de contagem regressiva que é aparecer vários relógios o tempo todo no filme? Nessa época, vários diretores estavam copiando isso de Hitchcock e ele não queria que ninguém copiasse ele, quer dizer, ele poderia até copiar, mas aí ele já inventava uma outra coisa porque ele queria ser o cara que estava inovando tudo. Então, nesse filme, ele muda essa coisa da contagem regressiva. Não é mais com relógios aparecendo. Neste filme Notorious, a contagem regressiva são bebidas sendo retiradas de uma caixa. Tá tendo uma festa e tá sendo servido bebidas. Esse lugar que eu falei que a pessoa tá e não pode ser descoberta é exatamente a adega de vinhos onde cada caixa sendo retirada da festa e entregando aos convidados para beber é a contagem regressiva, porque quando acabar essa caixa de vinho, eles vão ter que buscar mais na adega, sendo que os espiões estão lá na adega tentando descobrir alguma coisa. Então, a nova forma de contar aí um tempo, a contagem regressiva, é aos vinhos sendo retirados de uma caixa. E isso foi muito incrível, né? Essa parceria de Hitchcock e David Selznick acaba em 1947 com o filme Agonia de Amor. Neste momento,
momento, o Hitchcock resolve fazer carreira solo, carreira própria, ele sozinho, e aí ele monta a sua própria produtora. E com isso, as aparições de Hitchcock começam a ser no começo do filme, para evitar burburinhos e falações dentro do cinema. Porque as pessoas sabiam que Hitchcock ia aparecer em algum momento e elas esperavam por isso. Então, se começava lá, logo no começo, e aí as pessoas falam: Ó, Hitchcock tá aparecendo, pronto, acabou. Porque se isso acontecesse logo lá no finalzinho, talvez as pessoas não entendessem ali o final, porque começou uma falação dentro do cinema, porque as pessoas esperavam pela hora que Hitchcock ia aparecer. Então ele começou a passar essa aparição dele aí pro começo do filme. Festim Diabólico de 1947, ou The Hope, que particularmente é um dos meus filmes favoritos dele. É o primeiro filme colorido dele. É um filme baseado em uma peça de teatro que era considerada maldita em Hollywood. Ninguém queria fazer esse filme. Contava a história de um casal gay que admirava muito o professor criminal deles. Eles faziam direito. E eles admiravam muito esse professor. E esse professor dizia que não existia um crime perfeito. Só que esses dois alunos, que eram um casal, queria provar sim que existia um crime perfeito. Então eles estrangulam um colega de sala, colocam dentro de um baú e fazem uma festa. Onde é o baú onde esse cara que foi morto está, se torna a mesa da festa, com comida por cima. E eles convidam o professor, convidam várias pessoas da sala, convidam a família do menino que foi morto, para eles provarem no final de tudo isso que existia assim um crime perfeito. A contagem regressiva dessa festa se dá ali quando a empregada deles falam que quando fosse acabando a festa, ela começaria a tirar as coisas que estão tá em cima da mesa e guardaria uns livros dentro daquele baú onde estavam mortos, mas ninguém sabia. Só você que está assistindo e os caras que fizeram o crime sabe que o corpo tá ali dentro. Então, quando a festa tá acabando e ela começa a tirar ali os itens que estão em cima daquela mesa, é a forma de contagem regressiva para o que tá para acontecer. E pensa no suspense. Alfred Hitchcock arrasou nesse filme, principalmente porque esse filme é quase 90% feito em plano sequência, sem corte nenhum. Então pensa que filme incrível. Hitchcock tem pleno domínio do espectador. Você assistiu, você sabe do que eu tô falando. Quando eu assisti, eu não conseguia tirar o olho da tela porque tava me dominando por completo. Eu ficava: Meu Deus, vai acontecer, meu Deus, tá acabando, a contagem regressiva, meu Deus, tá acabando, vai começar, vão abrir a ba... Meu Deus do céu. E Hitchcock, como faz a gente amar os vilões, a gente fica torcendo pelo casal que cometeu o crime. Under Capricorn, ou O Sob o Signo de Capricórnio, é o seu segundo filme, é um filme de época e foi um fracasso porque tinha um roteiro péssimo. E por causa disso, Hitchcock e a sua produtora vão à falência. Por causa dessa falência, ele retorna aos estúdios e vai trabalhar na Warner sem liberdade de nada. Pensa que Hitchcock era Hitchcock trabalhando para os outros. Imagina se ele trabalhasse para ele mesmo e tivesse a sua produtora. Ele seria o mais ainda do que ele já é. Pavor nos Bastidores, um filme de 1950. O filme conta a história de um cara que começa a contar dentro de um carro uma amiga dele um caso que aconteceu, e aí o filme se dá por flashbacks. Um spoilerzinho de leve para vocês saberem que Hitchcock era inovador demais. Foi que o flashback foi mentiroso. Tudo que ele estava contando para a amiga ali e a gente estava assistindo, porque o flashback dele contando era o filme rolando, era um flashback mentiroso. Ele engana a amiga, engana você que está assistindo. Só que os belos dos críticos caíram matando em cima de Hitchcock. Mas a gente sabe que Hitchcock sempre se inovou, sempre se inovou. Hitchcock dizia que um bom ator como vilão era a alma do filme. Então ele começou a investir muito em vilões, mais ou menos ali a partir de Pacto Sinistro, em 1951. Diz que M para Matar, de 1953, que é o primeiro trabalho dele com a Grace Kelly. Foi uma época que a TV roubava muito o público, então o cinema ele começou a reagir. É um filme muito dialogado e, como a gente já viu aí ao decorrer de outros filmes, Hitchcock não gostava muito porque ele preferia que as imagens falassem por si só. Janela Indiscreta de 1954, famosa Janela Indiscreta, que é o filme preferido da maioria das pessoas. O meu filme preferido ainda não chegou, mas quando chegar eu vou falar para vocês. É uma mega produção para a época. Os apartamentos ali, que a gente conhece bem, eles eram estúdios. Todos eles eram estúdios. Sabe aquela cena que ele tá observando a Grace Kelly lá no apartamento do cara?
E ele não pode fazer nada? Praticamente é uma homenagem a nós que estamos assistindo ali e a gente não pode fazer nada. Porque nós somos os espectadores, assim como ele estava sendo o espectador dela. Esse filme trabalha muito com a nossa expectativa, por exemplo, prolongando as cenas de suspense, que é o que ele adorava fazer, obviamente. E enquanto muitos diretores usavam e confiavam nas trilhas sonoras para conduzir ali o sentimento do espectador, Hitchcock confiava na imagem e no espectador, porque ele sabia que o espectador não precisava de muita coisa ali, porque ele também era inteligente. Um Corpo que Cai, de 1957, esse sim é o meu preferido de Alfred Hitchcock, Um Corpo que Cai. Outro filme que foi um fracasso pela crítica, se Hitchcock tivesse vivo hoje e ele soubesse que é um dos filmes favoritos aí da história do cinema, ele devia ficar muito feliz, apesar de na época ter sido um fracasso. É uma homenagem sutil ao cinema quando ele faz o espectador e até o ator ali principal acreditar que era uma coisa e na verdade era outra. É um filme que é muito à frente da sua época, ele é muito inovador, ele é cheio de técnicas novas ali para conduzir o nosso sentimento. Então ele é um filme muito à frente da época ali da maioria dos outros filmes. É um filme que você fica totalmente envolvido com a trama, com suspense e com o caso de amor deles, obviamente. Então ele se tornou o meu filme favorito de Alfred Hitchcock. Psicose, de 1960, famoso Psicose de Alfred Hitchcock. Psicose é a maior bilheteria de Alfred Hitchcock. Ninguém queria colocar dinheiro nesse filme, então ele gravou o dinheiro do próprio bolso contratando uma equipe de TV. Então foi um filme que foi gravado em um mês. Porque quando ele entregou o roteiro de Psicose nas produtoras, já tava aquela coisa que ele mataria alguém no meio do filme. Então não aceitaram o roteiro de Hitchcock por causa disso. Então foi por isso que ele fez do próprio bolso. Ninguém gostou dessa coisa de que ele mataria alguém porque ele já tinha feito isso em Sabotagem. Vocês lembram quando eu falei que Sabotagem foi o pior fracasso de Hitchcock porque ele matou um menino e matou um cachorro dentro do ônibus cheio de gente? Então, ele queria mostrar que esse tipo de filme poderia dar certo também. Então foi quando ele escolheu fazer Psicose e matar a protagonista do filme no meio do filme e fazer o protagonista, que era secundário, se tornar o protagonista principal. Na época é muito difícil as pessoas aceitarem essa troca de protagonistas, porque a gente acaba gostando das pessoas ali do filme. Então ele ensinou a gente a gostar de vilões e ainda transformar eles em protagonistas e, além disso, a gente torcer por eles. Depois do filme pronto, de Hitchcock ter feito do próprio bolso, a Universal viu que o filme tinha ficado bom e resolve comprar o filme e distribuir também. O filme é PB porque foi feito ali do próprio bolso de Hitchcock, então foi mais barato. Mas há lendas que dizem que o filme é PB para não chocar ali com as cenas de sangue que acontecem ali no chuveiro. E Psicose foi uma explosão de sucesso e ele é até hoje. Nessa época começa Hitchcock a fazer vários filmes com uma série de violência contra as mulheres, uma coisa que ele não fazia antes. E a partir também de Psicose começa uma série de filmes com serial killer. Os Pássaros, de 1963, é um filme totalmente sem trilha sonora e é um filme de ataque de pássaros a uma mulher que parece que depois de Psicose ele se revoltou com as mulheres e começou a fazer vários filmes que iam matar elas. E Frenesi, de 1972. Nesse filme ele volta para Inglaterra, é um filme de serial killer, com um assassino de gravata. Dizem que esse filme faz parte da fase decadente de Hitchcock, mas muitos acreditam também que foi só um filme muito injustiçado. E a gente acaba por aqui os vídeos sobre Alfred Hitchcock, o mestre do suspense. Foi muito legal ter feito esse curso e ter feito esses três vídeos. Espero que vocês tenham gostado bastante, assim como eu gostei fazer. E aquele papo de sempre, deixa o like se vocês se interessaram pelo canal. Se inscreve aí que sempre tem vídeo novo aqui por aqui, na maioria aí das quartas-feiras. Gente, um beijo e até a próxima semana. Thank you.